Este é John Harper. Segundo relatos de sobreviventes, ele entregou seu próprio colete salva-vidas para outro passageiro e continuou pregando o evangelho até o fim. Homens de Deus estão em todos os lugares. Um desses homens foi o pastor John Harper, que morreu entre as vítimas do naufrágio do Titanic em abril de 1912, que afundou depois de atingir um iceberg no Oceano Atlântico. John Harper nasceu em um lar cristão na Escócia, em 1872. Seguindo os passos de seu pai, quando tinha 14 anos, tornou-se ele mesmo um cristão. Começou a pregar o evangelho aos 18 anos. Pregava nas ruas de sua cidade com muita paixão para que homens se reconciliassem com Deus. Após 5 ou 6 anos de labor nas esquinas das ruas pregando o evangelho e trabalhando em uma fábrica de papel, Harper foi recebido pelo Reverendo Carter, que era líder de uma igreja em Londres. O Reverendo Carter fez uma proposta para Harper, disse que ele trabalhasse somente na obra de Deus. Com isso, ele conseguiria gastar todo o seu tempo e energia na obra que ele tanto amava, o evangelismo. Em 1897, se tornou pastor da Igreja Batista Road Paisley, na cidade de Glasgow. Nessa época, ele viu a igreja crescer de 25 membros para mais de 500 fiéis, quando saiu de lá 13 anos mais tarde. Durante o tempo em que pastoreou essa igreja, ele se casou e ficou viúvo. A vida de John Harper foi agitada. Ele quase morreu afogado várias vezes, e quando tinha 2 anos e meio de idade, caiu em um poço, mas foi resgatado e reanimado por sua mãe. Aos 26 anos, foi arrastado mar adentro por um vento reverso e quase morreu. E aos 32 anos, viu de frente a morte no mar Mediterrâneo, quando estava em um barco com o casco rachado. Na verdade, seus contatos com a morte parecem apenas ter confirmado John Harper em seu zelo pelo evangelismo, algo que o marcou pelo resto dos dias de sua vida. Notável pelo seu evangelismo, foi chamado por uma igreja em Chicago, Estados Unidos, para uma série de ministrações acerca do evangelho. Ele aceitou o convite e o resultado foi excepcional. Poucos anos depois, aquela mesma igreja o convidou para novamente ministrar uma série de sermões sobre o Evangelho. E assim Harper estava com uma nova missão: levar a mensagem de Jesus ao continente americano. Como foi da primeira vez, Harper adquiriu o ticket de segunda classe para a América, com um coração desejoso de falar de Jesus para aquelas pessoas. Aos 39 anos de idade, Harper embarca a bordo do Titanic, na segunda classe, a fim de pregar o Evangelho na América. Na época do desastre do Titanic, era viúvo e estava com a filha de 6 anos, Anne Jessie, e sua irmã, Jessie. Juntos, eles estavam viajando rumo a Chicago, em Illinois, nos Estados Unidos, para pregar por várias semanas. Dizem sobre o Titanic que as formas de entretenimento eram diversas e todos os passageiros tinham ao seu bel prazer e à vontade. No entanto, o fervoroso pregador John Harper aproveitava esses momentos para pregar o evangelho em qualquer oportunidade que conseguia, seja pela manhã, à tarde ou à noite. Os fatos que aconteceram durante essa viagem de John Harper são conhecidos pelo relato de fontes seguras. Uma destas é sua filha Anne. Ela lembrava de ter sido acordada por seu pai algumas poucas noites durante a viagem. Era tarde da noite e ele disse a ela que o navio onde estavam tinha sofrido um acidente. Harper disse a Anne que outro navio estava para chegar a fim de resgatá-los, mas por precaução ele colocaria ela e sua irmã em um barco salva-vidas, e ele aguardaria até o outro navio chegar. Suas filhas foram colocadas em um bote salva-vidas e sobreviveram,
mas Rapper ficou para trás com o objetivo de cumprir sua última missão: perder sua vida para salvar outras. Era 14 de abril de 1912, em um domingo à noite, quando o Titanic bateu em um iceberg. John Rapper, por ser viúvo, poderia ter ido com suas filhas, porém ele optou por dar àquelas pessoas mais uma chance de conhecer a Jesus Cristo. Um dos momentos mais difíceis para John Rapper foi se inclinar para sua filha, olhando fixamente em seus olhos, beijando a sua testa e dizer: "Um dia nos veremos novamente." Depois de observar que sua filha estava salva, o pastor decidiu entregar seu próprio colete salva-vidas para outro passageiro e continuou pregando o Evangelho de Cristo até o fim, conforme relataram os sobreviventes. Um dos sobreviventes relatou de ter-lhe ouvido gritar: "Mulheres e crianças, e os que não são salvos, entrem no barco salva-vidas." Rapper correu pelo convés, implorando as pessoas que se entregassem a Cristo, enquanto o grandioso navio afundava. Ao ouvir um homem que rejeitou seu apelo para que se entregasse a Jesus, John Rapper arrumou um colete salva-vidas e disse: "Você precisa disso mais do que eu." Gritando às pessoas para que se entregassem a Jesus, ajuntou-as ao seu redor e então se ajoelhou e orou a Deus por aquelas pessoas que estavam arrependidas. À medida em que o navio começou a se inclinar, ele pulou para dentro das águas e nadou freneticamente para perto de todos a quem ele poderia alcançar, suplicando que se voltassem para o Senhor Jesus e fossem salvos. 2 horas depois de bater no iceberg, o Titanic finalmente afundou. Centenas de pessoas se juntaram em botes salva-vidas e outros se agarraram a pedaços de madeira, esperando sobreviver até que o resgate chegasse. Durante 50 minutos, eram horríveis os gritos das pessoas pedindo por socorro. No livro The Titanic's Last Hero, publicado em 2012 por Maud Adams, foi registrado o testemunho do último homem evangelizado pelo pastor. Nos 50 minutos finais, George Henry, que estava apoiado numa prancha, se aproximou de John Rapper. Rapper, que estava se debatendo na água, gritou: "Você é salvo?" Ele respondeu: "Não." Rapper gritou as palavras da Bíblia: "Creia no Senhor Jesus Cristo e será salvo." Antes de responder, o homem foi puxado para dentro do mar. Minutos mais tarde, a correnteza trouxe George de volta e eles ficaram à vista um do outro. Mais uma vez, Rapper, que estava morrendo, gritou: "Você é salvo?" Novamente ele respondeu: "Não." Rapper repetiu as palavras de Atos 16, versículo 31: "Creia no Senhor Jesus Cristo e será salvo." Cansado e sem forças, Rapper escorregou no mar e morreu afogado. O homem que ele evangelizou depositou sua fé em Jesus Cristo e mais tarde foi resgatado pelos botes salva-vidas. Na província de Ontário, no Canadá, George Henry testemunhou que foi o último convertido de John Rapper. O pastor Rapper selou em sua morte o que ele tinha vivido ao longo de sua vida: a paixão pelo Evangelho e a preocupação com almas perdidas. Segundo seu irmão, o pastor George Rapper, John levou multidões ao Senhor durante sua vida e mostrou a força do Evangelho para o mundo. Na noite em que morreu, Rapper sabia que estaria dentre os passageiros que morreram e se perderam por causa do acidente. Porém, tinha maior convicção que seu nome estaria dentre os salvos de Deus.